ele chega para trazer as informações de lá. Porque aqui eu sou o Tchá. Você vai entrar, meu filho? E ele é o... Vai, ontem você estava muito engraçadinho, né? O que é que nós temos aqui hoje? Fica à vontade, hoje quem faz é você, vai. Hoje nós temos cama, mesa, banho e tenho também aqui a grande promoção da panela de pressão. Panela de pressão de 4,5 litros. Dale, arroche. Mas você vai me ajudar. Arroche. Tá com preguiça hoje, hein? Dale, tô. Olha aí, panela de pressão. Atenção, dona de casa, panela de pressão. É depressão. Se é pressão, tem promoção nas lojas Imperador. Barato, barato. Só R$45,90. Ó, o preço aqui. R$45,90. R$45,90. É. Também temos aqui, meu amigo Erli. Na promoção, mantas aveludadas de casal. É gigante, é PL de pato. Na promoção, Imperador, barato, barato, R$22,90. Eu falei R$22,90. Nas lojas Imperador, barato demais. Também tem aqui, ó, coxa teca, é 100% algodão. Gente, é 100% algodão. É da marca Teca, R$41,50. Somente R$41,50. Peraí, deixa eu virar aqui. Vire, vire, aqui, vire, menino. Vire, menino. Tá vendo aí? Tô. Gente, pensou em comprar cama, mesa, banho, utilidades e tecidos para o lar? O lugar você já sabe onde é, no Parque Solon de Lucena, coladinho com o Banco Itaú. Também tenho aqui para você na promoção. Isso aqui é o quê? Isso aqui é uma capa. Capa para cadeira estampada. São várias estampas. Barato, barato. R$18,50. Capa para cadeira. R$18,50. Mostra para você que não quer sujar a cadeira para estar limpando direto. Olha. Olha aqui, ó. Ó, ó. A capa para cadeira é estampada, É estampada. R$18,50. Cada uma. No clima... Do tchê, tchê, tchê. No clima... Agora... Como é que chega lá na Imperador? Eu não sei chegar na Imperador. Bom, pra você chegar na Imperador, você vai de ônibus, vai de Uber, vai de bicicleta ou vai a pé. Importante Mas você fica onde? Fica no Parque Solon de Lucena, coladinho com o Banco Itaú, facinho, facinho. Ali, de chegar, ali, aquela que aparece ali, é? Ali, essa aqui, ó, loja cheia, repleta de promoções. Olha, tá vendo aí? É. Loja linda. Aí, essa daí é? Climatizada. Essa daqui é? É essa aí, ó, climatizada. Como é que vai pra chegar lá? No... Eu não sei como é que vai chegar lá. Parque Solon de Lucena, coladinho com o Banco Itaú. Quer que, quer que eu te leve? Vizinha, você tá lá. Quer que eu leve você? No clima do... Tchê, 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 tchê. Tchê. Assim, ó, convence o povo pra ir lá, lá, eu canto de comprar barato. Ei, mas eu gostei onde você faz. Vai, vai, vai. Não dá, não. Hoje, hoje é lugar de comprar barato, diga. Pensou em comprar barato? Lojas Imperador. Isso tudo porque a alegria do povo é comprar nas Lojas Imperador, as mais baradeiras do, Nordeste. Ei! Tchê, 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 tchê. Ele é lindo.